Inicia os estudos sobre a tese baseada na sexta-feira 13 e nos encontros com o sobrenatural. Pelas últimas pesquisas, 51% das pessoas acreditam existir o outro lado. Meu objetivo é provar para esta maioria da população que o dito outro lado não passa de invenção do nosso cérebro. Vem cá, ainda tem aquele sanduíche, Thiago? Acabou. Tô com fome. Eu também. Então vamos contar a história que passa fome. Conta a história, gente. Conta a história, quem vai contar? Não é hoje que é sexta-feira 13, não? Ai, para, cara, pra que lembrar disso agora, não? Muito bem lembrado, rapaz. Ó. Inclusive, eu tenho uma história ótima pra contar nessa ocasião. Ah, eu sabia que essa nossa reuniãozinha aqui ia acabar nessas historinhas que depois não me deixam dormir, tá? Sem graça, parou aqui, ó. Tia, deixa de ser medrosa, tá? Por favor. É isso aí, filhinho. Isso é só mais uma historinha assustadora. Pois então. Os contos de fadas, eles começam com... Era uma vez. Essa história não. Essa história começa com um homem chamado Fergus, um cientista fascinado pelo lado oculto. Ele queria provar que o outro lado não existe, que somos apenas de carne e osso, e que um dia voltaremos à Terra apenas como pó. E para provar a sua teoria, Dr. Fergus, ele criou um ritual para a evocação de 13 espíritos. Ele escolheu uma sexta-feira 13, um local da cidade isolado como esse, para fazer o tal ritual. Os tender espíritos, ego invoco com sujo escoro-me. Ego invoco com sujo escoro-me. Ego invoco com sujo escoro-me. Eu invoco os espíritos. Eu invoco que o diabo os carregue. Sete noites sem dormir. Mas eu consegui provar que os espíritos não existem. Isso aqui é uma palhaçada. Isso aqui é uma palhaçada! Isso aqui é uma palhaçada! Espírito! O espírito! Onde tem espírito? Não tem espírito! Não tem espírito! Espírito? Não tem espírito. Ai, que medo! Eu vou. Ah, espírito!
diabo! Contada por jornal, gente. Vamos dormir, né? Ei, chega de maluquice por hoje, né? Ai, vamos, vai. Tá. Tchau, boa noite. Boa noite. Acabaram comigo. Acabaram comigo. Ei, Diogo. Vou ficar aqui mais um pouco. Pode acabar agora. Inicie os estudos sobre a tese baseada em reencarnação. As últimas pesquisas comprovam que 81% das pessoas acreditam em reencarnação.